Eu detestava, mas não consegui matá-lo. Foi por causa do sangue? Porque nós somos irmãos? Será que foi por isso que eu não consegui atacar? Sempre existiram brigas entre pais, filhos e irmãos. Porém, no começo não acontecem brigas. No princípio, as crianças amam os pais. E os irmãos confiam uns nos outros quando são novos. Mas de repente, a fortuna chega até eles. Começam a se odiar e a se matar. Mas jamais se esquecem da época em que se gostavam. E da época em que confiavam uns nos outros. Yeah.